nova unidade que a Sayé mencionou, isso não vai ser fácil. Por favor, ajude!
Contenções destruídas. Acesso ao núcleo obtido. Estou iniciando uma reação em cadeia que destruirá os elementos afetados desta instalação. Para manter a estabilização da caldeira, devo transmitir minhas funções de comando para a central de dados auxiliar. Ourea, estou livre. Você deve fugir. Sobreviva. Prevaleça. Você é Banuk. O que mais importa? Aratak. Ela não iria querer que você morresse aqui. Temos que ir. Vamos lá!